Olá pessoal, tudo bem? Sou a Martínez, cubana, e estou aqui para comentar sobre a Venezuela, que é o assunto mais falado da semana desses últimos dias. Pois bem, o Raul Castro ordenou o Maduro a resistir até hoje, domingo 24 de fevereiro. O Maduro não pode cair antes do referendo constitucional cubano que está pautado para hoje, domingo 24/2. Bom, as reuniões não param, nem em Havana, nem em Caracas, e com o abandono de Vladimir Putin, quem assumiu agora o controle da situação na Venezuela é o Raul Castro. A segurança é máxima e é formada apenas por cubanos. Pois bem, essa situação toda parece que está tirando o sono do ditador Raul Castro, porque hoje é um dia crucial para Cuba, com esse referendo constitucional cubano. E ela está com medo que o povo cubano, vendo a revolta do povo da Venezuela indo às ruas e manifestando, eles queiram fazer o mesmo. E já fizeram, né? Ontem, sábado, os cubanos foram para a rua protestar contra a ditadura cubana. Então, assim, há mais de 60 anos, o povo cubano está encarcerado, está sem liberdade, sem comida, sem nada, né? Sem liberdade de vir, de ir e vir. E agora parece que esse controle da ditadura está saindo do controle e vamos aguardar os acontecimentos. Eu, como cubana, estou extremamente feliz. Por primeira vez, estou botando fé que as coisas realmente vão mudar para melhor e estou torcendo muito pelo povo de Cuba e da Venezuela e contra a ditadura sanguinária do Maduro e do Raul Castro, Fidel Castro e toda essa quadrilha. Vamos em frente e vamos aguardar as notícias. Até mais.